Então, tô aqui no meu Hive OS, vou entrar aqui na minha farm, tá? Entrei na farm, vou clicar em Wallets. Eu tenho que cadastrar a minha carteira da NiceHash, tá? Então, vou lá na NiceHash, lá no menu de mineração tem ó, endereço da mineração, endereço da mineração. Aí eu copio esse endereço da mineração, ó, começo 3Q, final A9, volto lá no meu Hive OS, ADD Wallet, coloco aqui, ó. Olha lá, Random X Monero. Tá? Colo a carteira e bota o nome aqui, ó. NiceHash, beleza? E Create Wallet, beleza? Eu já tenho a minha wallet cadastrada aqui, ó. NiceHash, tá vendo aqui? Minha carteira já está cadastrada. Feito isso, cadastrei a carteira, belezinha, tá? Foi que foi. Aí eu vou agora criar a Flight Sheet, beleza? Como é que eu crio a Flight Sheet para minerar Random X na NiceHash. Venho aqui, seleciono, ó, NiceHash Random X Monero, tá vendo? Seleciono a minha carteira, tá? Quem tinha me pedido isso aqui, se não me engano, era o Nomad. Toma aí, Nomad! Tá? Aí, a pool já vem aqui a NiceHash com servidor automático, tá certo? Aplico. E o minerador, eu vou usar o XMRigNew. Setup Miner Config. Já está aqui, ó. Random X, wall.orgname, URL. Já está ativado o CPU. Tem aqui o donate level que eu posso apagar se eu não quiser fazer donate. Aplicar e criar a flight sheet. Quando eu criar a flight sheet e aplicar essa flight sheet na rig de CPU, essa CPU vai aparecer aqui, ó. Igual está aqui, ó. R9 3900, FrankZig 02, FrankTest 02. Se vocês olharem aqui, ó, no R9 3900 aqui que eu tô minerando Monero, olha lá, ó. Tá aplicada lá, ó. Se vocês olharem aqui na FrankTest 02, também tá com dual, né, de ZIL e RXD e Random X Monero, do jeito que eu criei. Beleza, beleza, beleza? Então é bem simples a criação da Flight Sheet. Inclusive, você usa a mesma carteira para qualquer mineração que você quiser de NiceHash, sempre uma carteira só. Se você quisesse minerar Caspa direto na NiceHash, quisesse minerar Nexa direto na NiceHash, você ia fazer a mesma coisa, selecionar a moeda, a carteira que você já cadastrou, pegando ela lá do endereço de mineração.